Já estão em vigor as novas regras sobre compra de produtos e serviços, inclusive viagens pela internet. Os sites de vendas vão ter que prestar informações mais claras e completas já na tela inicial. As novas regras também incluem um serviço de atendimento aos consumidores. Este é o assunto do NBR Entrevista. Vamos conversar com a secretária nacional do consumidor, Juliana Pereira. Olá, secretária. Muito obrigado pela entrevista, pela presença. Eu que agradeço a oportunidade. Obrigada. Secretária, quais são as informações que devem aparecer logo no início da compra, no, no, no site de venda? Nós procuramos regulamentar nesse decreto, basicamente, três itens né, de informação: quem é aquela loja? Então, o consumidor precisa ter a capacidade de reconhecer na primeira tela com quem ele está comprando, de quem ele está comprando Sim. e os dados de, daquela, daquela empresa, endereço, CNPJ, dados que reconheçam uma empresa. Segundo, também é importante se garantir que da mesma forma que se compra virtualmente, que seja atendido virtualmente. Então, na tela inicial de compra, tem que se alertar o consumidor que em caso de informações ou reclamações que ele po... o espaço onde ele possa interagir com a empresa. E nessa tela inicial já dá para saber se é um site seguro ou não? Então a questão dos sites seguros é muito importante comentar uh, com o telespectador que é importante ele buscar informações sobre os sites. Os sites eles não têm um registro e um controle prévio de órgãos do estado. Claro. Há uma liberdade de estabelecimento. Então é sempre importante procurar se ele está no cadastro de alguns procon's como os mais reclamados, se ele está no cadastro do SINDEC, no site do Ministério da Justiça. Né? Agora, a segurança da informação prestada para o consumidor naquele site se dá muito pela confiança que o consumidor vai estabelecer com aquela loja virtual. Agora, secretária, a gente sabe, claro, que o setor cresceu muito nos últimos anos, mas a questão das reclamações também teve influência na necessidade de se regular o setor. Exatamente. Além do crescimento do volume de compras pela internet, há um crescimento também de demandas, ou seja, os consumidores têm procurado os órgãos de defesa do consumidor para reclamar de sites de compras virtuais foi por isso que o ministério da justiça é, através da, da, de, de um plano nacional de consumo e cidadania criado pela própria presidenta da república estabeleceu hoje as regras de atendimento ao consumidor no comércio eletrônico e quais são as principais reclamações setor aéreo setor de turismo Olha, nós temos é, segmentos de reclamações. Então, é, do ponto de vista de produtos, o que, que o consumidor mais reclama? A demora na entrega, descumpriu o prazo, combinou de entregar, não entregou. Entregou um produto diferente daquele que estava no site, na, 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 na internet. Em relação a passagens aéreas e até a questão mesmo do turismo, é mais comum. A dificuldade do consumidor depois de eventualmente remarcar essa passagem, ou arrepender-se, ou, ou é, uma retificação. Então o consumidor tem grandes dificuldades, às vezes, de é, ter um atendimento em relação a esses esse serviço. Então as maiores reclamações são nessas compras cotidianas mesmo? São, são mais, até porque a partir do comércio eletrônico né, é possível você que está no interior do país, que às vezes não tem acesso a um grande shopping center, a uma, uma grande loja comercial, ela conseguir ter um produto que se vende numa grande capital. não né? Então a, a democratização do consumo, o comércio eletrônico, ele democratiza. Mas isso também gera, às vezes, alguns problemas para os consumidores. Agora, secretária, como ter controle, algum tipo de controle, sobre aquelas compras feitas, por exemplo, em sites estrangeiros? A pessoa compra daqui do, do Brasil num site é, internacional ou num site de um outro país. Olha, isso é muito importante comentar com o telespectador, porque nós, as autoridades brasileiras não têm governança sobre lojas fora do país. Não é? existe inclusive uma proposta é, que está sendo discutida no âmbito da Organização dos Estados Americanos é, é, de que as compras virtuais, as compras por comércio eletrônico transfronteiriços, ou seja, de um país para o outro, passa a ter um regulamento internacional. Mas hoje o consumidor brasileiro que eventualmente comprar num site internacional ele vai ter muita dificuldade em ser atendido por, por, pelos órgãos de defesa do consumidor. Eu diria que, no âmbito do Mercosul, ainda há alguma possibilidade. Mas, fora dos países do Mercosul, Não terá que procurar a justiça. E, assim mesmo, o STJ já definiu que uma empresa será responsável se ela tem ao menos um escritório no Brasil. Então, é importante atentar os consumidores para essas compras em sites é, reconhecidamente internacionais. Tá, secretária, é, com relação às oficinas técnicas, a gente sabe que o, a secretaria vem, é, f, vem fazendo uma série de discussões com os órgãos de defesa do consumidor. O que, que já surgiu a partir dessas conversas? Olha, essa, inclusive, no âmbito do comércio eletrônico, nós fizemos uma onde nós trouxemos vários especialistas do comércio eletrônico, exatamente para nos explicar e orientar os PROCONS, principalmente que são quem atendem os consumidores, como identificar identificar um site fraudulento, como identificar um site que não cumpre as regras do Código de Defesa do Consumidor. Nós procuramos aproximar os órgãos de defesa do consumidor, também do, com, do comitê gestor de internet, do CGI, Sim. porque hoje, né, há uma sofisticação nas relações de consumo. Então, os órgãos de defesa do consumidor também precisam é, sofisticar, se adequar. se adequar. Então, a secretaria tem promovido esse tipo de trabalho para melhorar cada dia mais a qualificação do atendimento ao consumidor prestado nos diversos órgãos de defesa do consumidor que nós temos no país. E já deu resultado? A gente já poderia exemplificar alguma vantagem para o, os consumidores? Olha, primeiro, acho que um Procon cada dia mais capacitado para orientar os consumidores é uma melhoria importante. Segundo, nós nessa última oficina trabalhamos já o um mecanismo é, nacional de fiscalização do comércio eletrônico, né? Nós Estamos preocupados que o que o comércio eletrônico, sendo o um instrumento que democratiza o acesso, não pode ser um instrumento que também amplia problemas. Então, a primeiro grande resultado dessa oficina em relação à sociedade da informação foi já a Estratégia Nacional de Fiscalização do Comércio Eletrônico. Agora, com relação a essas novas regras, desde que o decreto da presidenta Dilma entrou em vigor em maio, de lá para cá já é possível também ver um resultado, se fazer um balanço dessas ações? É, nós notificamos agora, é, mais de 10 empresas, do, é, as principais empresas do comércio eletrônico, para apresentar à secretaria todas as providências que eles estão tomando em relação ao cumprimento do procedimento no, do comércio eletrônico. Claro que nós, já no primeiro momento, já visualizamos uma modificação. E a principal modificação nossa, que nós percebemos, é o espaço para se relacionar com o consumidor. Infelizmente, grandes sites, inclusive, eles não tinham espaço para o consumidor buscar informação ou reclamar, e aí o espaço de reclamação acabavam sendo os órgãos de defesa do consumidor. E nós queremos que cada dia mais o consumidor dialogue com quem vende produtos e serviços para ele, para que os problemas, os eventuais problemas, sejam solucionados de forma mais rápida para o consumidor. E mesmo com essas novas regras, é, ainda existem reclamações ou vocês percebem que essa mudança de de postura, talvez mude também um perfil das reclamações. Olha, eu, eu imagino, essa colocação é muito perfeita, né? Por quê? A, as reclamações que nós tínhamos até agora eram muito baseadas na demora, no atraso, no descumprimento. E às vezes uma outra coisa que é importante também, a, a, a dificuldade de cancelar no cartão de crédito. Então, existiu o, o consumidor compra, não entrega, aí ele desiste. Aí ele avisa a loja virtual, a loja virtual diz, ah, avisa agora também o um cartão de crédito. Um grande avanço desse decreto. E aí fica aquele, joga um, de... Um, aquele jogo de Exatamente, empurra. Exatamente, um empurra-empurra do consumidor. Agora, com o decreto, nós já percebemos que houve um alinhamento entre as empresas de comércio eletrônico e os bancos, o cartão de crédito. Então, ao menos um empurra-empurra, nós já verificamos que já melhorou para o consumidor. Pelo menos esse tipo de reclamação nós já, já diminuímos. Secretária, você acabou de dizer do cartão de crédito. Dá para colocar o número de cartão de crédito em qualquer site? Qual é a preocupação? Olha, hoje, na sociedade atual, nós somos os nossos números, né? porque a identidade pessoal é muito difícil a identidade é informacional. Não é o seu número do Fidelidade, o seu número do CPF, o seu número de conta bancária, que Sim. diz quem você é. Então, se esse número diz muito de você, tome muito cuidado para quem você vai passar. Nós, hoje, por exemplo, o Procon de São Paulo tem um trabalho muito interessante que está disponível na internet para todos, que é os sites não recomendáveis para o consumidor. São sites que têm fra... uma lista, uma lista uma, um sites fraudulentos e que geraram muito reclamações é, é, no Procon de São Paulo. Então, eu orientaria o consumidor a depositar esses dados de cartão de crédito, CPF, endereço, todos os dados pessoais naqueles sites de fato que têm credibilidade, que são reconhecidos. Yeah. <laughs> Por quê? Porque às vezes o barato pode sair muito caro para o consumidor. Qual que é a dica, secretária, para o consumidor fazer uma compra pelo menos mais tranquila, é, com um pouco mais de segurança? Olha, eu sempre oriento os consumidores, até porque quem compra na internet pressupõe que já tem um bom acesso à internet. Claro. Hoje nós temos vários sites, até as redes sociais, têm informações sobre empresas. Todos os PROCONS têm suas páginas virtuais. Nós temos também no, no Ministério. Da Justiça, os dados do SINDEC. Nós temos também é, é, nos, os tribunais de justiça também com informações. Então, antes de comprar por uma, numa empresa que você não vai conseguir encontrar depois, não é diferente shopping, que tem um de um shopping ou de uma loja na rua, né? no centro de uma cidade, que consulte, é? que busque antes de fazer a compra. Porque no caso de fraude, é muito complicado. Depois que o consumidor. Fez a compra, passou os dados pessoais, digitou o cartão. Se aquele site é fraudulento, vai ficar com os dados e dificilmente vai entregar um produto. Então, é, a, a prevenção é o melhor remédio. A consulta, a informação. E como é que vai funcionar esse serviço de atendimento ao consumidor? Olha, o serviço de atendimento ao consumidor das compras eletrônicas, nós estamos trabalhando para que no mesmo espaço... E no mesmo período em que o consumidor pode comprar, que ele também possa reclamar. Então a ideia é que cada empresa tenha no mínimo um e-mail que possa ser respondido full time, durante todo o tempo um é, chat, canais que né, o consumidor que vai de novo para a internet, às vezes ele não quer nem falar com ninguém, ele quer interagir através da rede mundial. E, então é importante que esse mesmo consumidor que vai confiar numa empresa, passar os seus dados pessoais. Que tem acesso. Que sozinho. tem acesso. Então nós estamos trabalhando nessa linha, e-mail e também eventualmente chats ou interatividade na própria página da loja virtual e as empresas que não, que não cumprirem as regras também vão ser penalizadas seguramente né o decreto ele é um regulamento e quem não cumprir está tá sujeito às multas do código de defesa do consumidor é, agora uma coisa que é muito importante também né já que o consumidor pode fazer uma grande punição com esses, com esses sites que não estão cumprindo com as regras. Deixar de comprar, informar aos demais. Né? Boicotar é basicamente aquela, aquele site que não diz quem é, não diz o endereço, não dá um canal de atendimento. Acho que é uma punição bastante justa para quem não atende bem o consumidor. Tá certo. Secretária, muito obrigado pela entrevista. Até uma próxima oportunidade. Eu que agradeço, obrigado a você. Obrigado mais uma vez. Outras informações na página do Ministério da Justiça. E para rever essa entrevista, é só acessar o endereço que aparece agora aí na sua tela. Obrigado pela companhia e a gente se vê no próximo programa. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.